o casal de noivos da Divina Geração. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, explosão. Eu sou o Eli Júnior, presidente da Divina Geração. Quero agradecer de coração o convite. Estamos aqui cumprindo nosso papel. Estamos um pouco dodói, mas tudo vai melhorar. Então agradeço o convite. Estamos aí com vocês, o nosso casal de noivos, e apresentando a nossa xodó, Jessie Menezes, como a nossa noiva 2023 da Divina Geração, juntamente com o Antônio Carvalho, nosso noivo. Então, se bora, nós noivos.